Olá, pessoal, muito boa noite. Estamos novamente aqui com o podcast Sucesso em Pauta. Eu, Alessandra Sacomani, e vocês estaremos juntinhos aí até às 22 horas. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Muito obrigado por estarmos juntos, pela companhia. Depois da gravação, assistam e compartilhem esse vídeo, porque realmente teremos um assunto muito interessante hoje. E se inscreva no nosso canal do YouTube, podcast Sucesso em Pauta. Ative o sininho da notificação para você ficar sabendo aí sobre nossos conteúdos. Tá bom? Muito obrigado mesmo. Gente, hoje eu tenho uma pessoa online aqui no estúdio, no segundo bloco, né? Que é o Alessandro Rodrigues. Ele é advogado especialista em direito bancário da cidade de Ipuã, próximo de Franca. Alessandro, muito obrigado pela sua participação hoje conosco aqui, viu? Eu que agradeço, Alessandro. Fico muito, muito feliz em poder participar aí do podcast e trazer aí algumas informações, alguns assuntos, né, de grande interesse. Sim, sim. Nossa, realmente vai ser um podcast, olha, muito interessante, porque o que nós vamos contar, eu acredito que é de interesse geral de todos. Certo? Sim, é uma área do direito que poucas pessoas sabem, né? É verdade. Poucas pessoas conhecem que realmente é o direito bancário. Maravilha, então. Alessandro, já volto com você, só um minutinho, tá bom? Ah, ok, aguardo. Gente, vamos lá, então, falar dos nossos queridos patrocinadores. A FB Segurança do Trabalho é uma empresa bauruense que está há 3 anos no mercado. Seu diretor técnico de segurança do trabalho, o Fernando Barbosa, inclusive já esteve aqui no estúdio. Ele possui mais de 15 anos de experiência na área, atua no segmento de treinamento de saúde e segurança do trabalho nos formatos presencial, EAD e híbrido. Atualmente, ele conta com mais de 50 tipos de treinamentos. O WhatsApp é 14 996298267. O site é fbsegtrabalho.com.br. Então, se você precisa, de repente, aí de uma ajuda com CIPA, com brigada de incêndio, treinamento para as NRs, entre em contato com ele, ok? A FB Segurança do Trabalho, transformando informação e proteção a cada treinamento. Gratidão. E a Bauru Fórmulas Farmácia de Manipulação, ela trabalha para você ter mais saúde e bem-estar há 20 anos. Uma farmácia completa que manipula medicamentos em geral, possui um dos mais modernos laboratórios de homeopatia de toda a região e manipula também por nossos queridos pets. Orçamentos e pedidos pelo WhatsApp 14 997108344, endereço Alameda Otávio Pinheiro Brizola 165. A Bauru Fórmulas, um jeito novo de cuidar de você. Muito obrigado, meus queridos, que estamos juntos. Gratidão. Preparado, Ale? Vamos lá? Sim, vamos lá. Vamos lá. Então vamos. Antes de nós falarmos especificamente sobre advocacia bancária, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre a sua jornada, sua trajetória até aqui. Por que você escolheu o ramo, né, de advogado? Conta para nós, por favor. Então, na verdade, quando eu entrei na faculdade de Direito, eu nem, assim, não era a minha vontade mesmo ser advogado. Na verdade, eu queria ser médico, mas fui levado para a faculdade de Direito, né, uma oportunidade, passei no vestibular, comecei a fazer e me apaixonei pelo direito, né? Eu acho que eu não daria certo como médico, eu teria que ser realmente advogado. Eu me formei em Franca, né, na Faculdade de Direito de Franca, na FDF, uma faculdade municipal, faculdade muito bem conceituada na cidade de Franca, né, e no Brasil. Já tem uma longa jornada aí. Eu formei em 1995, né? 1995, e comecei a advogar e estamos aí até hoje, né? Nessa luta diária que é a advocacia. Verdade, que beleza, muito bom, parabéns, viu? Bom, o que é a advocacia contra bancos? Conta para nós. Bom, o advogado, né, que atua nesse ramo, que atua nessa área do direito, ele nada mais é do que aquele que vai colocar um ponto de equilíbrio entre um contrato, né, entre os contratos bancários. Porque de um lado você tem um banco, né, com todo o aparato financeiro, com todo o aparato jurídico, e de um lado você tem o cliente, né, que muitas vezes, na maioria das vezes,
é levado a contratar um serviço bancário, um empréstimo bancário, é levado pela necessidade, né? Na maioria das vezes, quando o cliente contrata, vem a contratar um empréstimo, que é onde estão as práticas mais abusivas dos bancos, ele, na maioria das vezes, é levado ali por uma necessidade muito grande, por um problema financeiro, que isso afeta o psicológico, afeta a família. Então, ele se vê obrigado, realmente, a entrar, né, nesse empréstimo. E nunca, né, é muito difícil você estabelecer um ponto de equilíbrio entre o banco e o cliente, né, e o advogado bancário, que atua nesse nicho, né, nessa área da advocacia bancária, ele vem realmente colocar um ponto de equilíbrio, né, entre o banco e o cliente, porque se não houver esse ponto de equilíbrio, com certeza aí a balança vai pender muito forte para o lado do banco, né, e isso, quer dizer, a Constituição diz que, no artigo 192, que os bancos, né, estão aí para ter um equilíbrio, né, nos contratos bancários, né? Não pode ficar nem muito para lá, vamos dizer, nem muito para cá. Mas se você deixar somente por conta dos bancos, você pode ter certeza que o consumidor tem certamente vai ter prejuízo. Ah, eu concordo com você, viu? Concordo plenamente com você, porque eu já acompanhei vários casos de família, inclusive, que a pessoa, no desespero, fez esses empréstimos com o banco e, olha, a coisa enrolou num tanto, juros abusivos, e aí tivemos realmente que contratar um advogado na região aqui para poder ajudar, porque senão não ia dar jogo, não. Os bancos estão aí para fazer o seu papel, né? Vamos dizer assim, vender os seus produtos, né? Porém, eles se aproveitam de um momento de fraqueza, de um momento de desespero do cliente para, vamos dizer assim, empurrar a goela abaixo alguns empréstimos que, na grande maioria das vezes, são abusivos. Verdade, verdade mesmo. Todos os empréstimos e financiamentos têm juros abusivos hoje? Não, não é bem assim. A gente, às vezes eu vejo, né, propagandas em canais de TV, inclusive, né, de empresas que dizem ter aí uma fórmula milagrosa, uma fórmula mágica de reduzir o seu financiamento, reduzir o seu empréstimo em até 90%. Corra disso, fuja disso, que isso não é verdade. Isso não se trata de um golpe também contra o consumidor. Então, não é dessa forma, né? A grande maioria dos contratos, né, uma grande parte dos contratos, existem práticas abusivas, mas nem todos os contratos eles têm os juros abusivos. Então, juros abusivos não é para todo contrato. Então, cada contrato, você tem que analisar um a um. Você não pode dizer, olha, vem para cá que eu vou reduzir as suas parcelas do financiamento, as suas parcelas do seu empréstimo em 70%, 80%, 90%, porque não é assim que funciona. São contratos que devem ser analisados um a um, inclusive por uma equipe multiprofissional. Não só pelo advogado, mas pelo contador que entenda de juros, né, entenda da composição ali dos juros, para realmente chegar a uma conclusão que, não, esse contrato tem juros abusivos. Então, esse a gente consegue entrar na justiça. Existem muitas ações que são julgadas aí improcedentes por conta dessa falta de cuidado do profissional, do colega advogado, às vezes ele não tem essa especialidade no direito bancário e acha que qualquer contrato ele é abusivo. Ele tem juros abusivos, mas não. Né? Pode ter outras coisas que são abusivas, mas não necessariamente os juros de todos os contratos são abusivos.
Entendi. E o que que são, só para o pessoal entender, o que que são juros abusivos? Olha, a justiça brasileira, ela tem entendido o seguinte, considera-se, né, abusiva uma taxa de juro, né, superior a uma vez e meia a taxa média do mercado praticada na data da assinatura do contrato para aquele tipo de contrato. Então a justiça entende. Menos do que isso, não é juro abusivo. O juro seria normal e ele pode ser praticado perfeitamente sem nenhum problema. Entendi. E quem que hoje estabelece essa taxa média de mercado dos juros? Olha, essa taxa média, né, de juros, ela é estabelecida pelo Banco Central do Brasil. Então, se você acessar o site do Banco Central do Brasil, lá você vai ter a taxa média de mercado para todos os produtos bancários. Ou seja, para as pessoas entenderem melhor, cada produto bancário ele tem uma taxa média de juros. Então, o financiamento, por exemplo, financiamento de um carro, ele tem uma taxa de juros. Um empréstimo pessoal, ele tem outra taxa de juros. Um empréstimo consignado na folha de pagamento ou no benefício do INSS, é uma outra taxa de juros. Então, cada produto é uma taxa de juros. A taxa de juros, por exemplo, da pessoa física, ela é totalmente diferente da taxa de juros da pessoa jurídica. Então, o Banco Central ele fornece mês a mês a taxa média de mercado, né, que cobrada pelos bancos. Ou seja, pega a taxa de todos os bancos, faz uma média e estabelece uma taxa média de mercado. Olha, o mês de março de 2024, a taxa média para esse tipo de contrato, por exemplo, para um financiamento de veículo, foi de X, um ponto alguma coisa, dois pontos alguma coisa. A taxa média para empréstimo consignado é X. Então, lá no site do Banco Central, você vai ter a taxa média praticada por todos os produtos estabelecidos pelos bancos, né? Vendidos pelos bancos, vamos dizer assim. Nossa, que interessante. Eu não sabia que a gente tem acesso a isso daí. Olha... Verdade, Sim, é público, né? Você. Às vezes o site do Banco Central é um pouquinho ali, meio complicado você acessar, você achar, mas é muito simples. Você entrar e você vai clicar em estatísticas. Lá tem um campo lá escrito estatísticas, e clicando em estatística vai abrir uma janela ali do seu lado esquerdo da tela, escrito taxa de juros, e você vai entrar lá em taxa de juros. Você vai ver taxa mensal, taxa anual, e ali vai estar todo o histórico, né, de juros praticados desde do início vamos dizer assim, desse serviço prestado pelo Banco Central. E se você pegar também na internet, tem tutoriais aí ensinando você a entrar no site do Banco Central e conhecer ali a taxa média de juros. Isso é bom até para você, quando você for fazer um financiamento, fazer um empréstimo, é interessante que você entre lá, né, no site do Banco Central e vê, né, a taxa média praticada pelos bancos, para que você não contrate um empréstimo aí com um banco que está te cobrando, aí, está praticamente extorquindo aí, nos juros, né? Então, o Banco Central ele fornece todo essas informações muito, muito clara, muito acessível, muito fácil de você encontrar. Qualquer pessoa, não precisa ser advogado, qualquer pessoa com um mínimo de conhecimento de internet, de sites, ele vai conseguir acessar essa taxa. Nossa, muito bacana. Alessandro, tem uns recadinhos aqui para você, ó. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Leonardo Moraes, parabéns, doutor Alessandro, pessoa de grande conhecimento jurídico, muito bom. E a Tânia Joanes, boa noite, parabéns. Obrigada, viu, gente? Continue ligadinho aí,
Se quiser mandar alguma pergunta, fiquem à vontade, pode mandar aqui durante a entrevista, eu paro um pouquinho para passar para o doutor para ele responder, tá bom? Então vamos lá, olha. O que, que é RMC e RCC? Bom, aí a gente já vai começar a entrar num produto específico, né, dos bancos. Certo. O que é a RMC e a RCC? São, a princípio, RMC é reserva de margem consignável, RCC é reserva de cartão consignável. Então, a princípio, né, isso teria que ser um cartão de crédito consignado ao benefício previdenciário ou algumas, por exemplo, funcionário público também que recebe, existe esses convênios com alguns bancos, né, funcionários municipais, federais, estaduais, todo geralmente funcionário público e beneficiários do INSS. Então, ele tem uma margem. Antes existia somente a RMC. O que, que é? É uma margem consignada de 5% da sua margem ali de empréstimo, 5% era reservada ao RMC, reserva de margem consignada. Depois da pandemia, os bancos criaram também a RCC, né, que é a reserva de cartão consignado, mas na prática é praticamente a mesma coisa. Como que funciona isso? Você vai ao banco tirar um empréstimo, por exemplo. Você pode ali movimentar, tem a margem para empréstimo de 30%. E o banco, ou correspondente bancário, vai te oferecer, né, um cartão de mais 5% da sua margem. Mas, na verdade, Alessandra, você não está contratando um cartão de crédito. Entendi. Você está contratando um empréstimo, porque você, na grande maioria das vezes, você saca aquele 5% da reserva do cartão, que era para ser um cartão de crédito, você saca juntamente com o empréstimo. Aí que começa a sua dor de cabeça. Por quê? Primeiramente, os juros cobrados no cartão de crédito são maiores que do empréstimo consignado. São. Correto? Sim. Então, aí já é um ponto negativo para o cliente. A segunda coisa, e essa é muito mais grave, é que aquele desconto do cartão consignado, ele vai cair automaticamente todos os meses, ele vai ser descontado do seu salário ou do seu benefício previdenciário. Porém, ele só desconta aquele valor descontado, ele vai descontar somente o mínimo do cartão. Ele entra no rotativo. Então, aquilo vira uma bola de neve e você não consegue terminar isso nunca. Verdade. Então, tem clientes que chegam aqui no escritório e falam: doutor, mas eu já fiz um empréstimo, já terminei de pagar, mas vem descontado aí 70, 80 reais todo mês. Por quê? Por quê? Porque, sem saber, você contratou, juntamente com o seu empréstimo, um cartão de crédito. Nossa. E esse cartão de crédito, você nunca recebeu ele, na grande maioria das vezes, em mais de 90% dos casos, o banco sequer manda o cartão de crédito para a casa do cliente. Então, na verdade, não é um cartão de crédito, é um empréstimo. E você, e o banco, e o INSS, por exemplo, vou dar exemplo do INSS, ele vai descontar mensalmente o valor aí de 5% da sua reserva de crédito ali na sua conta. E esse 5% que ele desconta é sempre o mínimo do cartão. Então, imagina que você tem um cartão de crédito normal e que você, todo mês que vier a fatura, você não consegue pagar a fatura integral, você paga o mínimo. Isso vai virando uma bola de neve que você não vai conseguir pagar nunca. É uma dívida impagável e infindável, ela não tem fim. Nossa. Então, isso a justiça tem agido muito, muito firme, né, os juízes, para acabar com essa prática. Isso é um verdadeiro, me permita aqui, mas é um verdadeiro estelionato contra o consumidor. Nossa, esse RCC, e o mais grave, Alessandra,
A maioria dos clientes são pessoas idosas, né, que fazem esses empréstimos nas suas aposentadorias sem saber que contratou esse cartão. São pessoas doentes, inválidas, que aquele valor ali, ele vai fazer falta, né? Ele vai fazer falta mensalmente. E o banco, ele cobra todos os meses, isso é sagrado, né? O desconto dessa parcela é sagrado. Mas você não paga só a dívida, você só paga os encargos mensais do cartão. E a dívida vai ficando lá todos os meses, vai ficando, e vai... Você não consegue pagar, é impagável essa dívida. Nossa, que armadilha, hein? Exatamente. Meu Deus. Mas a pessoa cai sem saber que está caindo. O banco vai te falar que, ó, tem um cartão aqui, você pode sacar mais 1.000, mais 2.000. A pessoa entra, poxa, estou fazendo um empréstimo, eu tenho um pouco mais. Tudo bem, vai vir descontado minha aposentadoria. Se o banco, né, não descontasse somente o mínimo, descontasse mensalmente e fosse abatendo na dívida, sim, aí tudo bem, seria legal, mas não é abatido na dívida. Você vai pagando, como eu já disse aqui, já repeti algumas vezes, você vai pagando somente o mínimo do cartão. Isso vai ter uma... lá na frente você vai ver que você acabou de pagar seu empréstimo aí em 48, 60 vezes, mas... Continua o outro. Continua te cobrando mensalmente aquela parcela. Menor que o empréstimo, claro, que é 5% da sua reserva, mas continua cobrando aquela taxa. Quer dizer, isso vai até a justiça intervir. Entendi. Infelizmente é assim. Bom, e quando a pessoa tem esse desconto do RMC no seu benefício previdenciário, o que ele tem que fazer? O que fazer, né? Olha, eu não vejo outra alternativa, outra saída, a não ser procurar o judiciário mesmo. Porque administrativamente, você não tem muito sucesso em negociar aquilo com o banco. Olha, isso aqui é ilegal, a pessoa já pagou aí 3, 4, 5 anos aí, e a dívida continua do mesmo tamanho ou até maior. Mas geralmente os bancos, eles não têm acordo a respeito disso. É procurar o judiciário mesmo, através de um advogado, procurar um advogado de sua confiança, procurar aí para que ele entre judicialmente, pedindo aí a cessação desse desconto, a devolução das parcelas pagas aí, a maior, né, do que você pagou a mais para o banco, e uma indenização por dano moral por conta de toda essa situação que o banco causou para o cliente. E como que tem sido aí as ações nesse sentido? Tem conseguido essa ação de dano moral a favor do cliente? Conta para nós algum case aí, por favor. Sim, tem. O banco, geralmente, a justiça, principalmente a justiça do Estado de São Paulo, ela tem dado ganho de causa nessas situações aí. Da RMC, a gente tem vários processos aqui onde a justiça, em primeira, em segunda instância, já concedeu aí, determinou que os bancos, né, as financeiras, parem imediatamente esse desconto, devolva o que o cliente pagou a mais de forma dobrada, que isso tá previsto no Código de Defesa do Consumidor, e geralmente há uma condenação também por dano moral. Essa condenação, ela está variando aí entre 5 mil, 10 mil, depende do juiz, depende do tribunal onde você vai ser julgado. Mas se a ação tiver tudo ok... um detalhe que eu não falei aqui. Sim. O cliente, veja bem, quando o cliente recebe o cartão e ele gasta também no cartão, além dessa... Aí a justiça tem entendido que não que realmente se trata de um cartão de crédito, não de um empréstimo travestido de cartão de crédito. Então, aí, nesses casos, a justiça não tem dado ganho de causa. Mas se o cliente não recebeu esse cartão, não desbloqueou esse cartão, nunca usou, nem sabe da existência desse cartão, e está pagando aí um crédito rotativo
que não tem fim, aí sim a justiça tem entendido que é uma prática abusiva e tem dado o ganho de causa ao cliente. Entendi. Acho que tem perguntinha aqui no chat, doutor, vamos lá. Vamos lá. Isso. Silvana Aguiar, sou pensionista e me ofereceram um cartão de crédito, ainda não usei, nem vou pedir o cancelamento. É, mas precisa ver se é lá do INSS, né, doutor? Exatamente. Outra coisa também que os bancos costumam fazer é enviar cartão de crédito para o cliente sem solicitação. Tá. Né? De vez em quando você é surpreendido aí por um cartão de crédito que chega na sua casa, aí, mas você nunca pediu esse cartão. Agora, no caso dela, ela é pensionista, geralmente esses cartões de crédito, né, pseudos cartões, vamos dizer assim, eles estão embutidos num empréstimo consignado. Né? Se ela fez um empréstimo consignado, se ela tem algum empréstimo consignado, ela precisa ver no extrato, né, do benefício dela. Ela pode entrar no site, né, do gov.br, certo, e pegar o extrato do benefício dela, se vem algum desconto com a sigla RMC ou RCC. Se tiver alguma sigla, algum desconto com essas siglas, RMC e RCC, com certeza ela foi aí, vamos dizer, ela contratou algo que ela não queria, ter certeza disso. Entendi. Olha, o Reinaldo Crescione, né, que é o nosso um dos proprietários aqui do estúdio. Boa noite, obrigado por compartilhar conhecimento, muito bom conteúdo. Gratidão, Reinaldo. Muito obrigado também pela sua participação aí. A Silvana Aguiar, o cartão me foi oferecido em seguida. Ela vai falar, ela falou assim, quero sim o extrato. Ela vai olhar no extrato que você está falando. Isso, entre no seu aplicativo do GovBR, lá no meu INSS, e vê como que constitui o seu benefício. Né? Lá vai ter os descontos, se você fez um empréstimo, tem desconto de empréstimo consignado, e vai ter um desconto com uma sigla RMC ou então RCC. Se tiver um desses descontos, com certeza, o banco te, vamos dizer assim, te enfiou goela abaixo aí um cartão de crédito que você não solicitou. Joia. Ela está agradecendo, viu? Obrigada, viu, Silvana, também pela sua participação. Continue conosco. Participação. O Guedes, Banco Real, abriu uma conta para mim, devolvi cartão e talão de cheques. Usei a conta por um tempo e deixei saldo lá positivo de R$200. Mas foram me cobrando taxa e hoje devo 4 mil. O que devo fazer? Esse é um outro problema muito recorrente, né? Que às vezes a pessoa ela usa por um tempo a conta bancária e o que ele tem que fazer? Ele tem que ter um comprovante que ele foi lá no banco, né, e pediu para fechar essa conta. Ó, eu não quero mais essa conta, tá o talão aqui, tá o cartão aqui, eu não quero mais essa conta. A partir desse momento, o banco não pode cobrar mais nenhuma taxa. E muitas vezes, mesmo o cliente fazendo isso, o banco continua cobrando taxas e negativando clientes Serasa por conta de algo que ficou ali, uma conta aberta contra a vontade do cliente, diga-se de passagem. Na maioria das vezes, o cliente esteve no banco e pediu, né, para que fosse fechada aquela conta, encerrada aquela conta, mas o banco, né, vamos dizer assim, não, a gente não sabe por qual motivo, sabe, né, mas não é nem bom falar. Entendi. Ele não fechou essa conta, ele não encerrou. Aí fica gerando essas taxas mensais sem que o cliente saiba. Então, o que ele deve fazer? Primeiramente, ele deve ter a certeza aí que ele fechou essa conta. Ele esteve no banco e solicitou aí o encerramento dessa conta. E depois, caso o banco não resolva administrativamente, é entrar na justiça. E todas as vezes que um cliente
se deparar com essa situação, que ele for no banco pedir para encerrar uma conta, nunca faça somente verbal. Tenha um requerimento, algo, ou peça isso por e-mail, alguma forma que fique registrado que você solicitou o encerramento da conta. Joia. Ele está falando que, na verdade, o Banco Real foi vendido para o Santander, né? E o Santander é que cobra ele. E o nome hoje dele está negativado pelo Santander. Olha que situação. Exatamente. Então, ele pode sim, né, procurar um advogado da confiança dele. Sim. E para analisar o caso dele, se realmente ele tiver como fazer essa prova que ele solicitou o fechamento da conta, o encerramento da conta, ele pode entrar na justiça, que com certeza, fazendo essa prova, a justiça vai dar ganho de causa para ele. Legal. Os bancos cumprem com as taxas de juros pactuadas nos contratos hoje? Como que está a situação? Então, é um outro problema, né? A gente é o seguinte, existem bancos que realmente cumprem com aquela taxa de juros que está pactuada no contrato. Porém, existem alguns bancos que pegam a taxa média de juros, lá do Banco Central, e no contrato, vou te dar um exemplo. Tá. Imagina que a taxa desse mês é 2%. O banco vai lá e no contrato que você assina, ele escreve que está te cobrando 2%. Uhum. E quem faz essas contas para ver se realmente ele está te cobrando 2%? Não faz. Então, tem bancos que não cumprem. Ah. Na verdade, está escrito 2%, mas ele está te cobrando 3%, cobrando 4%. Então, muitos bancos, a taxa de juros que está ali no contrato, ela é uma taxa fantasiosa. Ele pegou no site do banco, olha, a média é essa, eu posso cobrar até 2% esse mês. Então eu vou colocar aqui no contrato que eu estou cobrando 2%, porém, na hora de fazer os cálculos, o banco vai jogar uma taxa maior e o cliente não vai nem ficar sabendo. O cliente, infelizmente, não sabe. É difícil, é um cálculo muito difícil de fazer. Não é para esse cálculo. A gente que trabalha nessa área, trabalha com o banco, a gente tem um contador, né, que nos auxilia. Ele faz os cálculos para ver se realmente aquele valor financiado ele tá dentro do que realmente está pactuado. E no site do Banco Central também, você consegue... O Banco Central disponibiliza também a calculadora do cidadão. Né? O site do Banco Central é muito interessante. Bacana. É muito interessante, uma hora, se você tiver um tempo, você entra no site do Banco Central. E nessa calculadora do cidadão, você consegue colocar o valor do seu empréstimo, a taxa de juros que está lá, pactuada no contrato, o valor que você financiou, a taxa de juros que está lá no contrato, e ele vai te dar... o número de meses que você financiou e a calculadora do cidadão vai te dar o valor da parcela que você deveria estar pagando. Então, se bater, é porque o banco está cobrando realmente a taxa pactuada no contrato. Agora, em muitos casos, não bate. Você vai na calculadora do cidadão, quando você joga valor do financiamento, taxa de juros no pactuada lá no contrato, e a quantidade de meses em que você financiou, você vai ver que você está pagando muito mais do que realmente você deveria pagar. Nossa, aí tem que ver um advogado, né, da sua área para resolver. Sim, isso daí, né, junto ao banco. Procure seu advogado de confiança aí, um advogado que seja especialista nessa área de contratos, né, porque contratos bancários, que ele vai saber te orientar realmente como que faz. Mas você consegue também fazer isso na calculadora do cidadão. Tá. Dentro do site do Banco Central. Legal. Maravilha. Ótima informação. Doutor, GR Consultoria Telecom. Boa noite. Ótimo programa. Muito obrigado. Gostaria de saber se depois de 5 anos a dívida caduca mesmo. O meu nome continua negativado. Hoje o sistema financeiro considera a pessoa negativa... pela vida toda?
Boa pergunta. Toda dívida, ela prescreve com 5 anos. Certo. 5 anos, o seu nome tem que sair ali da negativação. Algo interessante, veja bem. Muitas empresas, né, banco, empresas, que quando negativa uma pessoa, ela entende que aqueles 5 anos é a contar da data da negativação. Mas não é. Aqueles 5 anos conta da data do vencimento da dívida não paga. Algo que você tem que ficar muito, muito ligado, porque pode ser que você fique ali negativado por mais tempo do que você... do que a lei determina. Então, 5 anos prescreve. E, recentemente, né, o STJ, ele teve, em um julgamento, ele disse o seguinte, que dívida prescrita, ou seja, vencida e não paga, há mais de 5 anos, ela está prescrita, ela não pode ser cobrada nem judicialmente e nem extrajudicialmente. O que é a cobrança extrajudicial? É aquela cobrança, geralmente, quando existe esse tipo de coisa, o banco vende essa dívida sua para empresas operadoras de crédito. E a sua vida, a partir daí, vira um inferno. Eles te ligam 1.000 vezes por dia. Verdade. Verdade. É uma prática ilegal também. Então, a dívida, eu não me lembro o nome do telespectador que perguntou, 5 anos, ela não pode ficar mais no Serasa, não existe negativação eterna. 5 anos, ela tem que sair do Serasa. E essa dívida, deu 5 anos, ela não pode ser cobrada mais, nem na justiça, nem fora da justiça, de forma nenhuma. Essa dívida, ela morreu, ela prescreveu, o credor, o tempo, ele tem um tempo para cobrar, você não é devedor eterno. O credor tem um tempo, que são 5 anos, um tempo suficiente para que o devedor venha cobrar sua dívida. Caso contrário, você não pode ficar negativado. Agora, outra coisa, Alessandra, sim, só para... Por favor. Os bancos, eles têm uma prática que também é abusiva, que no meio jurídico é chamada de blocklist, que quando acontece isso, ou quando o cliente faz um acordo, por exemplo, a dívida é de 1.000, eles vêm e fazem um acordo por 100 reais, por exemplo, 50 reais, acontece muito isso. Quando a dívida já está prescrita, que eles sabem que não pode mais cobrar, eles reduzem 80, 90, isso, quase que 100% da dívida. Aí eles, a prática do banco é que você fica internamente... negativado dentro do banco, dentro do sistema bancário. Exatamente. Aí você não pode nunca mais, você tem direito a crédito, nunca mais tem direito a cheque. Acabou. Isso também é uma prática ilegal, porque se o banco aceitou receber um valor menor do que ele tinha direito, ele não pode negar crédito para você. E isso também você consegue ver se você está nessa blocklist aí dentro do site do Banco Central, em um local lá que chama Registrato. Certo. Então, só encerrando aí, você não... 5 anos está prescrito, você não pode ficar negativado. Se persistir a negativação, isso é uma prática abusiva, e gera aí o direito a você receber uma indenização por dano moral. Nossa, que interessante, hein? Olha. Sim, tudo tem um tempo, né? Não pode, nada pode ser eterno, né? Sim. Então a dívida também, o Código Civil, ela estabelece o tempo máximo de uma prescrição, de uma dívida. Não cobrou naquele tempo, azar seu, a dívida está prescrita. Muito bom. Olha, essa é informação preciosa daí, porque tem muitas pessoas também que falam: ah, Alessandra, fiz empréstimo no Banco do Brasil, paguei, enfim, houve problemas financeiros lá, ocorreram problemas financeiros, eu paguei o mínimo, o banco aceitou de eu pagar o mínimo, quitei a dívida, mas não posso ter mais nada no banco. E aí, ó, o que você falou, eu não sabia. Vou falar para essa pessoa aí atrás. Exatamente, isso aí você pode, se realmente for constatada
Essa prática é considerada uma prática abusiva e que a justiça ela vai, inclusive, condenar o banco a uma indenização por dano moral. Joia. Geralmente em financiamentos e empréstimos há um seguro embutido. Isso é legal? Olha, é a tal da venda casada. Venda casada. Isso é venda casada. O que que acontece? O artigo 39 do Código de Defesa do Consumidor, ele diz que é vedado ao fornecedor de produtos e serviços condicionar o fornecimento de um produto ou serviço a outro serviço ou produto. Por exemplo, você faz o financiamento do carro. Uhum. Em 100% das vezes, você é obrigado a assinar um contrato que chama contrato de adesão. O que é esse contrato de adesão? É um contrato que já vem pronto. Você não pode discutir nada, né? Você não pode discutir cláusula nenhuma. Ou você assina aquele contrato do jeito que está, ou você não assina e não financia. É. Então o banco não te dá a opção para você discutir. Olha, eu não quero essa cláusula, eu acho que essa cláusula eu fico em desvantagem. Não, o banco não te dá esse direito. É um contrato de adesão. Ou você assina o contrato dele, ou então nada feito. E ele, o que acontece? Na maioria das vezes, ele embute um seguro ali dentro. Um seguro, ou seguro prestamista, ou um seguro de vida, um tipo de seguro. Você sempre vai pagar um seguro. E ele até poderia ser legal, Alessandro. Ele até poderia ser legal. Isso não seria vedado se o banco te desse a opção de escolher. Você quer com seguro ou sem seguro? É. Não, eu quero com seguro. Então, ótimo. Então, vamos fazer um seguro. E outra coisa. O banco não pode... Ele não pode também, mesmo que ele te desse a opção de escolher o seguro, ele teria que te dar a opção também de escolher a seguradora. Sim. A seguradora que seja mais benéfica, que o seguro é menor, o valor menor, né, cobertura melhor. Então, ele não te dá nem o direito de não contratar esse seguro e nem o direito de escolher a seguradora da sua preferência. Então, é mais um produto que o banco te empurra, né? Unilateralmente, o banco realmente, vamos dizer assim, ele obriga você a contratar aquele seguro, porque senão você não tem um empréstimo, você não tem um financiamento. Se você não assinar aquele contrato que contém lá o seguro, você não faz o empréstimo, você não faz o financiamento. Então, é considerada uma prática abusiva. E a justiça também ela tem pegado muito firme em relação a essa prática, né? E tem condenado os bancos também ao pagamento de dano moral. Entendi. Nossa. Olha só quanta informação importante, hein, pessoal? Meu Deus. Vamos lá, mais umas perguntinhas aqui, rapidinho, ó. Deixa eu ver aqui onde eu parei. Tá. Ednei Moraes, boa noite, ótimo programa, de muita importância para toda a população. Obrigado, fique conosco aí. A GR Consultoria Telecom, novamente. O banco onde eu fui negativado após 5 anos pode negar... Ah, sim, nós já falamos. Só de abrir a conta corrente. Se ele negar, realmente, nós temos como, tem como entrar com a ação que você falou, né? Ele não pode, nós já explicamos isso. Éder Moraes, Ednei Moraes. Qual o procedimento para quando sofro fraude no PIX? O banco também responde nesses casos? Ah, sim. Esse é um caso, né? Fraude Nossa, PIX. Hoje está uma coisa doida, né? Isso daí, né? O Brasil, ele é o paraíso dos golpistas. Verdade. Olha, para você ter ideia, Alessandra, em uma estatística, a cada 8 segundos no Brasil, veja bem, a cada 8 segundos há uma tentativa de golpe. Nossa, 8 segundos? Cada 8 segundos no Brasil há uma tentativa de golpe. Misericórdia. E um em cada 3 brasileiros já foram vítimas ou tentaram, né, dar um golpe neles. Então, 33% da população já sofreu algum golpe ou uma tentativa de golpe. Então, isso é muito,
é um número muito grande. Verdade. E tem golpe para todo gosto, né? Tem. De todas as formas, de para todos os gostos. As quadrilhas, né, especializadas em golpe, estão cada vez mais ousadas e cada vez mais profissionais. Estão. São coisas que você desacredita e que levam aí a pessoa a cair realmente nesses golpes, né? E assim, a justiça tem entendido que os bancos são responsáveis, né? Na maioria das vezes são responsáveis por ressarcir o cliente nesses golpes. Entendi, tá certo. A Silvana Guiar ainda. Sou corretora de imóveis. Peraí, gente. Alguns clientes estão com negativação interna, mas eles não falam o motivo, porque não liberam o crédito de financiamento de imóveis. Olha aí. Tá vendo? É, sim. Eles não falam, mas com certeza ou é alguma dívida que ele não pagou no banco ou pagou com desconto. É verdade. Pode ter certeza absoluta disso. Verdade. Bom, agora vamos falar mais na parte de golpes, né? Nesse ambiente bancário, já que a gente começou, quais são os golpes mais comuns hoje? Olha, os golpes mais comuns, acho que o mais comum é o golpe do empréstimo. Certo. Às vezes a pessoa está ali naquele momento de aflição, passando por um problema financeiro, né? Hoje a maioria dos brasileiros estão endividados. Sim. E os fraudadores se aproveitam dessa situação e mandam, principalmente via WhatsApp, esses golpes se acontecem muito no ambiente virtual, a 90% ou mais, eles acontecem no ambiente virtual, via WhatsApp ou algum outro aplicativo de mensagem. Então, o golpista, principalmente se você, por exemplo, se você entrou na internet e procurou lá um empréstimo. Certo. Então, daqui a pouco, seu Facebook, seu Instagram vai estar chovendo de propaganda de corretoras, de pessoas que trabalham com isso. E muitos desses aí são golpes. Muitos desses são golpes. Então, o golpe do empréstimo é o golpe do momento. A pessoa é levada, e eles são tão profissionais que eles te mandam, inclusive, contrato para você assinar com ali o timbre do banco, né? E a pessoa cai, acha que realmente aquilo é verdadeiro, é verídico. Outra fraude, né? Outro golpe que tem custado muito é o golpe da portabilidade. Não sei se você já ouviu. Não, como seria isso aí? Esse golpe. O golpe da portabilidade, ele acontece geralmente quando se tem um empréstimo consignado do INSS ou em folha de pagamento. Esses golpistas, não sei como eles conseguem essas listas, mas dizem, né, que a Dark Web ela é um território fértil para isso. Então, eles sabem que você tem um empréstimo no Banco X, por exemplo. Aí eles vêm e entram em contato com você e dizem o seguinte: olha, você tem um contrato de empréstimo com o Banco X. Nós somos representantes do Banco Y e nós temos uma oferta para você que você vai pagar um valor bem menor nas parcelas. Aí a pessoa se interessa, quem não quer pagar menos, né? Sim. A pessoa se interessa e começa, eles fazem um passo a passo com a pessoa. Ah, não, então tudo bem, então eu quero contratar, eu quero quitar esse empréstimo e contratar outro. Eles começam um passo a passo com a pessoa, manda um link para ela e ela vai fazendo, coloca lá a sua face. Nossa. Então, na verdade, o que que é? É um link de um outro banco, tá? Que eles vão fazer um empréstimo para você naquele outro banco. Nossa. Aí o empréstimo que você fez naquele outro banco vai cair na sua conta, certo? Certo. Porque você seria aparentemente legal, você fez aquele empréstimo. Bom, aí o que eles fazem?
A partir do momento que o empréstimo que eles fizeram ali caiu na sua conta, eles vão entrar em contato com você novamente e falar: agora esse valor que caiu na sua conta, você vai transferir via Pix para a gente aqui, né, para a empresa aqui, e nós vamos quitar o seu empréstimo. E você vai ficar somente com o nosso empréstimo agora, com as parcelas reduzidas, com o valor. Aí a pessoa, acreditando, pega aquele dinheiro que ela supostamente pediu emprestado ali para quitar, né, a outra dívida, ela passa para o golpista. Aí no próximo mês, achando que um foi quitado, no próximo mês vem dois descontos na conta dela. Aquele empréstimo que ela já tinha e um novo, que ela fez sem saber que estava fazendo esse empréstimo. Então tem que ter muito cuidado mesmo com esse tipo de coisa. Geralmente, quando você receber uma solicitação dessas, não dê motivos para que você caia em golpes. Está muito frequente golpe e muitas pessoas, infelizmente, ainda caem nisso. Nossa, que absurdo, não? É uma coisa assim. Hoje a gente ouve os comentários, né, de amigos, pessoas aí, amigos dos amigos, né, comentando sobre esse negócio de golpe, falando: não acredito que a pessoa fez isso, né? Mas realmente a gente tem que tomar muito cuidado, né, doutor? Muito cuidado hoje. Sim, muito cuidado, muito cuidado. Exatamente. E o que fazer se a pessoa foi vítima de um golpe? Bom, primeiramente é entrar em contato com o seu banco e informar que você foi vítima de um golpe. Hoje, por exemplo, a maioria dos golpes são via Pix. Dinheiro é muito fácil, né? Dinheiro Pix é instantâneo, muito fácil. Então, a maioria dos golpes são praticadas através do Pix. Então, primeira coisa, você vai ter que... Foi vítima de um golpe, imediatamente entre em contato com o seu banco e peça para que eles acionem um mecanismo especial de devolução. O que é esse mecanismo especial de devolução? Se der tempo, é claro, mas os bandidos estão muito espertos, o banco aciona, o seu banco vai acionar o banco que recebeu o Pix para que ele, como que eu digo? Devolva? Exatamente, bloqueia aquele dinheiro que está na conta do golpista, né, para que devolva para você. Entendi. Então, um mecanismo especial de devolução. Então, a primeira coisa a se fazer: caiu num golpe, liga para o seu banco, entra em contato através de um e-mail pessoalmente e peça para, se for Pix, claro, peça para que eles acionem imediatamente esse mecanismo especial de devolução. Mas, geralmente, os golpistas, no momento que cai o dinheiro lá, eles já tiram. Eles já tiram, e então esse mecanismo especial de devolução é difícil funcionar. Às vezes funciona, às vezes o banco encontra um outro dinheiro naquela conta lá que foi provindo de um outro golpe. Sim. E você acaba sendo ressarcido. Então, imediatamente faça isso. O segundo passo, faça um boletim de ocorrência, né? Do que aconteceu, vá na delegacia mais próxima ou online e faça um boletim de ocorrência e guarde todas as conversas, todos os comprovantes de que você passou dinheiro para aquela determinada conta. Então, tenha tudo. Se o golpe foi num ambiente virtual, você tem ali exatamente tudo. Você tem que tá tudo guardado, tudo armazenado, arquivado. Forneça isso para a polícia e forneça para o seu advogado, que ele vai entrar com uma ação, né, de reparação de danos e acumulada com dano moral, para que o banco venha ressarcir o cliente que foi vítima desse golpe, dessa fraude. Entendi. Muito bom. E de que forma a justiça brasileira hoje ela tem entendido sobre esses golpes? Bom, a justiça, ela na grande maioria, não é em todos os casos. Por quê? Porque às vezes a pessoa ela não faz o boletim de ocorrência, ela não pede esse mecanismo especial de devolução. Então, esses casos aí é um pouco complicado você ganhar o processo na justiça. Mas se tiver tudo certinho, você tiver prova que você caiu num golpe, você tiver o boletim de ocorrência, você tiver as conversas,
os prints, os comprovantes que você passou esse PIX. Então, a justiça tem entendido que a responsabilidade do banco é objetiva. Certo. Inclusive, quando há dois bancos diferentes, a justiça ela tem entendido que os dois são responsáveis. Por quê? O primeiro, que é o banco seu, né? Sim. Ele não tomou, ele não usou aí todas as formas que ele teria que usar. Tem algumas resoluções do Banco Central que estabelece regras, né, para os bancos que fornecem esse serviço via PIX. Uhum. Então, eles têm que usar todas as formas possíveis para coibir esse tipo de coisa. Então, por exemplo, quando um banco percebe que é golpe, aquela transferência PIX, o banco percebe que é golpe, ele pode bloquear aquele valor por até 72 horas para analisar isso. Entendi. Mas aí você me pergunta, como que o banco vai saber que se trata de um golpe? Ele tem que usar os mecanismos, hoje tem inteligência artificial, tem várias situações que o banco pode usar. E outra coisa, ele tem que analisar o histórico do cliente. Por exemplo, algum dia esse cliente já passou PIX para essa pessoa? Esse cliente é acostumado a passar PIX em valores altos, geralmente golpe é valor alto. Sim, sim, sim. Geralmente, esses PIX geralmente não é um só, é mais de um PIX, eles vão pedindo, isso agora é para pagar isso, agora é para pagar uma taxa do banco, agora. Nossa. Então, às vezes tem dois, três, quatro PIX em seguida para a mesma conta. Então, o banco ele tem a obrigação, né, estabelecida pelo Banco Central, de analisar essas situações. Horários, né? Às vezes é fora de horário. Ah, mas o meu cliente nunca, o cliente do banco ali nunca passou um PIX de, vamos imaginar, R$2.000, 9 horas da noite, com uma pessoa desconhecida que ele nunca. O banco teria a obrigação de zelar por isso. E não faz. E do outro lado, o banco recebedor, a justiça tem entendido que a falha dele é em não tomar as cautelas necessárias ao abrir uma conta para um golpista receber dinheiro provindo de crimes. Nossa, verdade. Porque hoje não é difícil você abrir uma conta, né, em banco. Né? Não. São esses bancos digitais. Né? Mas a justiça tem entendido que os bancos, inclusive e principalmente bancos digitais, eles têm que tomar mais cautelas na abertura das contas. Eles não podem ir abrindo conta assim para todo mundo, para qualquer um, sem analisar o perfil do cliente que ele está abrindo uma conta. Porque ele vai abrir uma conta, se ele abrir uma conta que for comprovado que essa conta ela foi aberta para receber dinheiro provindo de ilícito, provindo de crime, o banco vai ser responsabilizado, com certeza. Então, a justiça tem dado ganho de causa, na grande maioria, e condenado os bancos a devolverem o dinheiro do golpe e a pagarem ao cliente aí uma indenização por dano moral. Olha só, que bom, né? Que bom que a justiça está se movimentando aí. Exatamente. Mas, assim, existe uma fase, a gente chama de fase bancária investigativa, que antes de entrar com a ação, você tem que percorrer todo um caminho. Você não, às vezes, o que acontece? As improcedências nas ações é porque o colega advogado que foi contratado, ele não faz essa fase bancária, né, investigatória, e acaba não dando provas, né, suficientes para que o juiz julgue a ação dele procedente. Então, tem que tomar muito cuidado ali, tem que realmente fornecer para o juiz todo o aparato ali das provas para que ele possa entender que realmente foi um golpe e julgar procedente sua ação. É isso aí. Olha, a Silvana Aguiar escreveu assim, ó: eu recebi o contato de um banco oferecendo a redução de taxa de juros de empréstimo, não aceitei. Exatamente o que você falou, doutor, tá vendo? Exatamente, e isso é muito comum, isso é muito comum. E assim, outra coisa, você tem que ficar muito ligado, né? Como que você faz para não cair nesses golpes? Os golpistas,
por mais que eles estejam treinados, por mais que eles se profissionalizem, eles deixam rastro. Então, preste atenção no português escrito pelo golpista. Preste atenção nisso. Geralmente, o golpista ele não fala como um atendente de banco. Ele não tem o tratamento que o atendente teria, né? Aquele treinamento. Então, ele fala algumas palavras ali, escreve um português errado, escreve algumas palavras abreviadas que, se fosse realmente um atendente de um banco, não escreveria. Então, preste muita atenção nas mensagens do WhatsApp. Entendi. Outra coisa, pediu dinheiro adiantado, sai fora, porque 100% é golpe. Pediu dinheiro adiantado, não entre, que é golpe, você vai perder. Nunca mande nada adiantado. Você está fazendo um financiamento e alguém pediu dinheiro adiantado, você tem que pagar um dinheiro adiantado aí para a gente fazer uma taxa de cadastro. Nossa, é golpe. É golpe. Não entra não que é golpe. Então fique atento a todos esses detalhes, né? Para você não cair nesses golpes aí, porque os golpistas estão ousados e preparados para te derrubar. Eles estão, infelizmente, a situação não está fácil. É golpe, golpe, a cada minuto tem um te tentando, né, pegar ali um desavisado para tomar dinheiro dele. Verdade. Olha, mais uma perguntinha aí para a gente já, daqui a pouco a gente já vai encerrar. Leonardo Moraes, o banco pode cobrar taxas de conta salário? Como devo proceder quando o banco cobra? Ó, a conta salário, geralmente, ela não tem taxa. Não tem, se for verdade. Uma conta salário, ela não tem taxa. Então, conta salário, se você estiver pagando taxa de conta salário, você pode ir no banco e exigir a devolução do seu dinheiro. Certo. Né? A conta salário é diferente de uma conta corrente, que você tem a manutenção da conta, né? O banco coloca alguns produtos, algumas coisas ali à sua disposição e tudo. Então, esses aí, existe uma taxa e ela é legal ser cobrada. Agora, a conta salário não tem taxa. Tá certo. Pagou taxa de conta salário, vai no banco e exige a devolução desse valor. Tá certo. Doutor, só um minutinho, já volto com você, viu? Ok. Gente, Escola de Costura Lila Duarte. A Lila é uma pessoa maravilhosa. Ela ministra curso de corte, costura e modelagem. E ministra, né, aulas de costura sobre medida. Ela tem um ateliê muito bonito aqui em Bauru, com máquinas novas, industriais. Então, se você quer aprender a costurar, entre em contato no 14-997-14-9768. E o Instagram é costura.liladuarte. E temos a Facop, também Faculdade do Centro-Oeste Paulista, com cursos de graduação e pós-graduação na área de odontologia e estética. Um corpo docente renomado, formado por grandes especialistas, mestres e doutores. Inovando sempre para produzir conhecimentos aplicáveis ao mercado. Excelente faculdade com inovadores, visionários, certo? O telefone para maiores informações é o 0800-9000-170. Muito obrigado. Doutor, nossa, já passou uma hora. Olha que, ó, a gente tá tão bom o papo aqui. Passou rápido, né? Passa para o pessoal, então, seus contatos, redes sociais, para o pessoal te achar, por gentileza. Bom, o Instagram pode procurar ali, é Alessandro Rodrigues 1972. É a nossa conta do Instagram. Certo. Então, ali você pode, a gente está à disposição para tirar alguma dúvida que, né, que, porventura, a gente não conseguiu tirar aqui. Então, você pode entrar lá e fazer a pergunta que a gente vai ter o prazer aí de responder. Alessandro Rodrigues 1972. Vamos ter o prazer de te responder, tirar suas dúvidas. E a gente, às vezes, não consegue atender na hora, né, pela correria do dia a dia, mas, com certeza, mandando um direct lá, a gente vai conseguir, a gente vai falar, pode ter certeza. Maravilha. Olha, doutor, quero agradecer imensamente por você estar aqui. Vou chamar você de você, pode, né? Mas, claro, com certeza. Por você ter estado aqui conosco. Nossa, foi, assim, riquíssimo podcast. Olha, foi... vai dar recortes assim
precioso esse podcast, porque tem muita informação importante que a gente precisa saber, que a gente precisa ter conhecimento. Então, olha, muito obrigado. Desejo muito sucesso e muitas bênçãos para você, viu? Alessandra, eu que agradeço. Agradeço pelo convite de participar aí de um podcast aí tão bem preparado, né? Tão assistido, né? A gente viu aí pelo número de perguntas. Sim. Então, te agradeço muito por esse convite, né? Agradeço a todos aí que assistiram, que participaram, e com certeza vamos nos organizar aí para estar aqui outras vezes com falando certeza. De outros assuntos aí que são de suma importância aí para a população. Com né? certeza. Muito obrigada, desejo um ótimo final de semana para você, tá bom? Igualmente, e para todos aí que estão nos assistindo também, a gente deseja um final de semana, um resto de noite aí, né, abençoado, e que Deus abençoe amém. A todos. Amém, amém. Muito obrigado. Pessoal, muito obrigado também, pessoal que escreveu no chat aqui, muito obrigado, tá, pelo carinho da audiência de vocês, e se inscreva no nosso canal do YouTube, podcast Sucesso em Pauta, ative o sininho, entra lá no ao vivo para vocês verem, tem mais de 130 vídeos para vocês assistirem, para vocês verem conteúdos maravilhosos, tá bom? E se quiser ser meu entrevistado, online ou presencial aqui no estúdio, me chama no direct podcast Sucesso em Pauta do Instagram e a gente bate um papo bem legal lá. Desejo um ótimo final de semana para todos, tá bom? Gratidão por mais esse encontro.